E já que o assunto é adubação, no quadro Dica Rural de hoje você vai entender como adubar o seu plantio e até a preparar o seu próprio adubo com a compostagem. Acompanhe! Olá, na Dica Rural de hoje vamos falar sobre adubação. Por que a adubação é tão importante na agricultura? Depois que a semente utiliza todas as suas reservas no processo de emergência, no processo de germinação, ela precisa de uma nova fonte energética, que é a adubação. Na adubação vai estar presente o quê? Todos os nutrientes, os macros e micros. E a partir disso, ela vai utilizar essa energia para se desenvolver, para formar sua parte aérea ou sua parte frutífera, se ela for uma frutífera, no caso. Fora os nutrientes, outros elementos que são importantes são a água e o ar. A água vai ser importante porque é ele que vai dar a condução desses nutrientes. A planta não vai só criar sua raiz e absorver esse nutriente. Ele vai precisar de um meio que venha até ela todo esse material que ela vai absorver. Ou seja, é a água. Fora a água, outro elemento importante é o ar. Porque nem só na parte aérea que a planta vai fazer o processo de respiração. No seu sistema radicular, ele também faz esse mesmo processo. Na agricultura, existe adubação orgânica e inorgânica. Na inorgânica, é utilizado minerais como fonte de nutrientes. Esses nutrientes são utilizados na agricultura convencional, justamente para fazer toda a correção desse solo. O benefício de utilizar a adubação inorgânica é que conhecemos os valores dos nutrientes, e a partir daí a gente consegue fazer cálculos e determinar a quantidade exata para aquela cultura. Caso de excesso, pode intoxicar a planta e ela morrer por excesso de nutrientes. Já na adubação orgânica, a gente não consegue controlar tão bem cada nutriente que vai estar presente e suas concentrações. Isso traz toda a estruturação física para o solo. Outro fator importante, tudo isso que eu já falei anteriormente, é que a planta, quando aplica essa adubação orgânica, ela não vai morrer imediatamente, intoxicada. É quase impossível você conseguir intoxicar e matar uma planta utilizando a adubação orgânica. Você pode adquirir o seu adubo, tanto orgânico e inorgânico, em algumas lojas. Mas também você pode fazer em casa, através de compostagem, que é em si a mistura de materiais que pode ser tanto a borra de café, casca de ovos ou o restante de alimentos que você não consumiu, utilizando também cascas de árvores, folhas e até serragem. Você junta tudo no seu recipiente e após você juntar, misturar, deixar bem homogêneo, você aplica um pouco de água e deixa tampado em um local onde não tenha sol e que seja ventilado. É recomendado a não utilização de nenhuma proteína animal na sua compostagem. Por quê? Porque esses alimentos, tanto a carne, peixe e frango, podem atrair tanto roedores e animais peçonhentos. Uma etapa fundamental no processo de compostagem é você fazer essa remoção pelo menos uma vez na semana. Por quê? Porque a gente precisa que esse composto ele se torne algo homogêneo. E com isso, removendo uma vez na semana, a gente consegue que esse processo de decomposição ele consiga acontecer de forma contínua. Também é importante manter sempre seu composto úmido, molhando ele pelo menos uma vez na semana. E depois disso, com 90 dias, seu composto vai estar pronto para você utilizar nas suas plantas. E essa foi mais uma Dica Rural. Eu espero vocês e até a próxima!